Diacho, pedi a hora. Dia, Sabina. Dia, Tupi. Perdeu a hora, é? Perdi. É o que dá ficar de prosa até tarde. Cadê a Zuca? É, vou pegar o leite. Você senta pra tomar seu café. Não dá tempo. Eu vou entelar a despedida azul porque já vou indo. Em té, Sabina. Em té. Dá um pouco desse leite, Zuca. Boca mais bonita que Deus pôs no mundo, Zuca. E eu sou o mais feliz do mundo, porque vou me casar com você. Para com isso. Eu entendi. Mas vou com você no meu pensamento. Vai com Deus. Em té, minha flor. Em té.